Galera, olha esse barulho aqui, ó. Na hora que vira aqui, ó. Que vira aqui pra esquerda e pra direita, ó. Ela gera esse barulho aí. Acompanhe comigo aí, que eu vou mostrar pra vocês o que tá fazendo aí, que tá ocasionando esse barulho. Aí você olhando aqui, ó, assim no barulho, parece ser na caixa de direção, né? Aqui nos rolamentos aqui, ó. Mas não é, ó. Aí eu vim aqui. Tirar aqui o cabo aqui que eu vou explicar pra vocês certinho. Olha o que tá gerando o barulho aqui, esse cabo aqui, ó. Esse cabo aqui, na hora que você vira lá, ó. Na hora que você vira, ele fica raspando aqui, ó. Raspa aqui e raspa aqui, ó. No guia do cabo aqui da embreagem, ó. No guia do cabo da embreagem. Aí ele raspa, ó. Ó, tá fazendo, né? Agora vamos soltar aqui. Soltar aqui certinho. Quem não é inscrito no canal aí, já se inscreve e deixa seu like, hein? É uma dica simples, cara, mas muita gente quebra a cabeça, né? Muita gente acha que é caixa de direção. O cliente mesmo chegou aqui na oficina achando que era caixa de direção. Ó, já parou. Deixa ele com mais folga, ó. Já parou, tá vendo? Aí fica esse barulho, é um barulho chato, né? Muita gente incomoda, por causa que fica parecendo um barulho de moto velha. Beleza, galera? Espero que tenha gostado da dica aí. Valeu, tchau, obrigado.